Olá, em primeiro lugar, eu espero que você esteja bem. E nesse vídeo vamos fazer o tapete Penélope. Essa peça ficou medindo. 90 centímetros de comprimento e 55 centímetros de largura é uma peça super rápida super fácil de fazer e bastante econômica porque olha eu usei 50 gramas de barbante na cor cru e 300 gramas de barbante na cor rosa então é bem pouco barbante que a gente usa para fazer essa peça e esses fios são número 6 e eu trabalhei com agulha de 3 milímetros e meio e esse tapete também fica muito bonito só com uma cor. Olha, eu tenho um aqui de uma cor só. Olhem para vocês verem como que fica bonito. Então você pode trabalhar com duas cores ou em uma cor só. Que das duas maneiras ele vai ficar bastante charmoso. Outra coisa, ele pode ser usado tanto como tapete como um trilho de mesa. Também fica bem bonito sobre a mesa essa peça. Bem, então é isso. Se você gostar desse vídeo, por gentileza, não se esqueça de deixar o seu like, o seu comentário, pois isso é muito importante para mim. E se gosta dos meus vídeos e ainda não é inscrito em meu canal, então se inscreva, clique no sininho e fique por dentro de todas as novidades. Agora vamos ao passo a passo. Começo com o barbante cru e inicio fazendo oito correntes. Depois de trabalhar as oito correntes, volto na primeira e prendo um ponto baixíssimo. Criei um anel com as oito correntes. Em seguida, subo três correntes que equivalem a um ponto alto. Trabalho mais um ponto alto pegando no anel. Então aqui eu trabalhei um grupo com dois pontos altos. Agora faço duas correntes e mais dois pontos altos pegando aqui no anel. E essa ponta de linha eu já vou prendendo aqui por baixo dos pontos que estou fazendo agora, assim já vou arrematando. Depois de fazer os dois pontos altos, faço duas correntes e mais dois pontos altos aqui no anel. E nós vamos trabalhando com esse padrão de fazer dois pontos altos separados por duas correntes até completar oito grupos de dois pontos altos. Eu vou fazer os meus e vem. trabalhei um dois três quatro cinco seis sete oito grupos de dois pontos altos sempre separados aqui por duas correntes. Depois dessas últimas duas correntes eu fecho a minha primeira volta com um ponto baixíssimo na terceira corrente que fiz para iniciar. Bem, então agora vamos trabalhar a segunda volta e eu começo caminhando com dois pontos baixíssimos até o próximo intervalo de duas correntes. Trabalhei os dois pontos baixíssimos, estou aqui nesse intervalo de duas correntes. Nesse intervalo vou trabalhar um leque com dois pontos altos, duas correntes e mais dois pontos altos. Aqui começo com as três correntes que vão equivaler ao meu primeiro ponto alto. Faço mais um ponto alto, duas correntes e mais dois pontos altos. Na segunda volta, nós vamos fazer oito leques idênticos a esse aqui: com dois pontos altos, duas correntes e mais dois pontos altos. Completou o leque? Direto que laça, vem para o próximo intervalo e faz mais um leque. Aqui está meu segundo leque. Agora eu laço próximo intervalo. Mais um leque e vamos assim pela volta toda. Eu vou completar a minha segunda volta. E vem trabalhei a segunda volta e fiz um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito leques. Agora eu fecho essa volta com o ponto baixíssimo na terceira corrente. Depois de fechar com o ponto baixíssimo, eu vou caminhar com mais dois pontos baixíssimos. Depois de fazer aqui o segundo baixíssimo, eu laço mais uma vez e vou cortar aqui o cru. E agora eu vou trabalhar a terceira volta com o barbante rosa. Então, para começar, eu vou laçar aqui o fio na minha agulha. E vou prender um ponto baixo em qualquer um aqui desses intervalos de duas correntes que eu tenho de base. Então, busco aqui a linha e faço o meu ponto baixo. Fez o ponto baixo, sobe duas correntes. Então, aqui eu tenho a altura de um ponto alto. Agora, eu viro essa ponta e vou prender aqui por debaixo dos pontos que eu fizer agora. Assim, já vou arrematando. Bom, e aqui na terceira volta vamos fazer o total de oito leques, iguais a esses leques de base, com dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos. E vamos separar todos os leques com duas correntes. Então aqui tenho um ponto alto, faço mais um, duas correntes e mais dois pontos altos. Completou o leque? Faz, duas correntes, uma, duas, vem para o próximo leque de base e vou trabalhar aqui outro leque sobre esse leque. Então aqui ó, como eu tenho essa pontinha, já prendo embaixo desses pontos que vou fazer aqui, já remato essa ponta. Completou o leque, faz duas correntes. Vem para as correntes do próximo leque e trabalha aqui o outro leque. Então, esse aqui é o padrão da terceira volta. Vou completar a minha e vem. Trabalhei os oito leques separados por duas correntes e agora fecho a terceira volta com um ponto baixíssimo na segunda corrente que eu fiz para iniciar. Então, aqui tem um ponto baixo, duas correntes. Que equivalem aqui o meu primeiro ponto alto. Então, a segunda corrente, eu vou prender aqui um ponto baixíssimo. Agora, caminho com dois pontos baixíssimos. Depois de caminhar, com os dois pontos baixíssimos, eu inicio a quarta volta, trabalhando um leque sobre esse leque de base. Então, aqui, para começar, três correntes que equivale ao ponto alto, agora mais um ponto alto duas correntes, dois pontos altos. E aqui na quarta volta, para eu passar de um leque para o outro, vou trabalhar com o seguinte padrão. Depois do leque, faço uma corrente, um ponto alto nesse intervalo de duas correntes, mais uma corrente e outro leque. Completou o leque? Faz uma corrente, um ponto alto nessas duas correntes, e mais uma corrente e outro leque. Bem, então, esse é o padrão que vamos trabalhar por toda a quarta volta. Eu vou completar a minha e venho. Trabalhei toda a minha quarta volta, fiz o total de oito leques sempre separados aqui por uma corrente, um ponto alto e uma corrente. Aqui, depois de trabalhar essa última corrente, encontrar o início fechei com um ponto baixíssimo e caminhei com mais dois pontos baixíssimos até o intervalo de correntes aqui do leque. Agora vamos trabalhar a volta de número cinco na volta cinco vamos fazer dezesseis leques iguais a esses leques aqui de base. Então começo com três correntes. Aqui está o meu primeiro leque com dois pontos altos, duas correntes e mais dois pontos altos. Completou o leque? Laça, vem nesse ponto alto e sobre ele eu vou trabalhar outro leque, igualzinho a esse aqui. Então, nesse ponto alto faço dois pontos altos. Duas correntes e mais dois pontos altos ficou assim. Agora é só laçar. Vir para o próximo leque. Aqui, outro leque completou o leque. Direto laça, vem no ponto alto e trabalha. Outro leque. Então, esse será o padrão da volta 5. No final, teremos 16 leques. Eu vou trabalhar aqui a minha e vem. Completei a quinta volta, fiz o total de 16 leques, encontrando o início, fechei com um baixíssimo na terceira corrente, caminhei com mais dois pontos baixíssimos até o intervalo, lacei mais uma vez e cortei aqui o rosa. Agora, eu vou trabalhar a volta de número 6 com o cru. Eu começo fazendo uma laçada com a linha aqui na agulha e pego aqui em qualquer intervalo de duas correntes que eu tenho aqui dos leques e prendo um ponto baixo. Prendeu o ponto baixo, sobe duas correntes e tenho aqui um ponto alto. Agora viro essa ponta e prendo aqui embaixo dos pontos que eu for construir agora. E eu vou trabalhar aqui um leque sobre esse leque de base. Então, eu faço mais um ponto alto, duas correntes e mais dois pontos altos. Aqui está o primeiro leque da volta de número 6. Depois, faço duas correntes, venho para o próximo leque e trabalho outro leque. Completou o leque, faz duas correntes, vem para o próximo intervalo e faz outro leque. Bem, então esse será o padrão da sexta volta. Vamos fazer o total de 16 leques, sempre separados por duas correntes. Então, vou completar o restante da sexta volta e venho. Trabalhei todo o restante da minha sexta volta, fiz 16 leques, sempre separados aqui por duas correntes. Quando encontrei aqui o início, eu fechei com um ponto baixíssimo na segunda corrente, porque eu tenho aqui um ponto baixo e duas correntes que, equivalendo o meu primeiro ponto alto. Então, na segunda corrente, fechei com um baixíssimo, caminhei com mais dois baixíssimos até o intervalo aqui do leque, e iniciei a minha volta de número 7. Trabalhando um leque sobre esse leque de base, então que fiz três correntes, um ponto alto, duas correntes e mais dois pontos altos. E aqui na volta 7, para eu passar de um leque e vir trabalhar o próximo, eu vou fazer uma corrente, um ponto alto nessas duas correntes aqui de base, mais uma corrente. Venho para o leque e trabalho outro leque. Fez o leque, faz uma corrente, um ponto alto nesse intervalo de duas correntes de base, mais uma corrente, próximo leque, outro leque. Bem, então, esse é o padrão que nós vamos trabalhar por toda a volta de número 7. Eu vou completar a minha e vem. Completei a volta 7. Fiz o total de 16 leques, sempre separados aqui por uma corrente, um ponto alto e mais uma corrente. Encontrando o início, fechei com um baixíssimo na terceira corrente que fiz para começar aqui a volta. Agora vamos trabalhar a volta de número 8. Na volta 8, começo com dois baixíssimos até esse intervalo aqui de correntes. E trabalho um leque sobre esse leque de base. Eu subo aqui três correntes. Aqui está o primeiro leque da volta 8. Fez o leque? Laça, vem sobre esse ponto alto e nele trabalha outro leque. Então, usando esse ponto alto, faço dois pontos altos, duas correntes e mais dois pontos altos. Aqui está. Trabalhei o meu leque usando esse ponto alto de base. Então. Nós vamos trabalhar com esse padrão de fazer um leque sobre o leque e um leque sobre o ponto alto até construir o total de 11 leques. Então, aqui já tenho um, dois, depois do segundo aqui direto eu laço, venho para o leque e trabalho mais um leque. Fez o leque sobre o leque, direto laça vem no ponto alto e faz outro leque. Bem, então aqui, olha, já trabalhei quatro leques. Então vou continuar com esse padrão até construir onze leques. Então vou fazer aqui os meus e vem. Bem, então esse aqui, olha, o início da minha volta oito fiz. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze leques. Meu leque de número onze foi trabalhado sobre o um leque de base, logo à frente, tem aqui um ponto alto sozinho. Então olha, depois do leque de número onze, eu vou fazer uma corrente, só uma, vou laçar. Vir sobre esse ponto alto sozinho e nele vou trabalhar três pontos altos. Aqui está. Trabalhei três pontos altos sobre esse ponto alto de base. Agora, eu faço uma, duas, três correntes. Venho nas correntes do leque logo à frente, e aqui eu prendo um ponto baixo. Prendeu o ponto baixo, faz uma, duas, três correntes. Fez as três correntes, vem sobre esse ponto alto que está sozinho e trabalha aqui três pontos altos. Fez esses três pontos altos, faz uma, duas, três correntes. Vem nas correntes do próximo leque, prende um ponto baixo prendeu o ponto baixo uma duas três correntes próximo ponto alto que está sozinho trabalha três pontos altos bem então olha depois do meu leque de número onze eu trabalhei um dois três grupos de três pontos altos que foram feitos aqui sobre esses três pontos altos que estão sozinhos de base. Saindo aqui do leque, fiz apenas uma corrente e depois do primeiro grupo aqui de três pontos altos para vir trabalhar o próximo, eu fiz três correntes, um ponto baixo no intervalo desse leque, mais três correntes. E aqui também, do segundo grupo para o terceiro também fiz três correntes, um ponto baixo nas correntes do leque e mais três correntes. Bom, depois aqui desse terceiro grupo de três pontos altos, eu vou fazer apenas uma corrente, só uma, e venho para as correntes do próximo leque, e a partir daqui, eu trabalho de novo 11 leques seguindo o mesmo padrão que eu mostrei nesses 11 leques aqui do início. Então, aqui, dois pontos altos. Duas correntes, dois pontos altos. Aqui está. Primeiro leque dos 11 dessa outra metade aqui. Fez o leque direto, laça. Vem no ponto alto sozinho. E outro leque. Fez o leque sobre o ponto alto, direto, laça. Próximo leque, outro leque. Assim, nós vamos até fazer 11 leques. Eu vou fazer aqui os meus 11 e venho. Bem, então, depois desse grupo de três pontos altos, trabalhei. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze leques. Restou aqui vazio de base, só dois leques antes de eu encontrar aqui o início da minha volta. Então, a partir daqui, eu trabalho uma corrente, três pontos altos nesse ponto alto sozinho. Depois desses três pontos altos, uma, duas, três correntes. Venho para as correntes do leque e prendo um ponto baixo. De novo, três correntes. Laço, venho para esse ponto alto sozinho e faço aqui três pontos altos. Depois dos três pontos altos, três correntes. Correntes aqui do leque, prendo um ponto baixo mais três correntes, ponto alto sozinho, três pontos altos. Depois desse grupo de três pontos altos tem aqui logo à frente o primeiro leque da volta oito. Então faço aqui uma corrente e prendo um ponto baixíssimo na terceira corrente que fiz para iniciar a volta. E aqui encerrei a volta de número oito e fiquei com três grupos de três pontos altos aqui desse lado e do lado oposto também três grupos de três pontos altos e aqui desse lado fiquei com onze leques e onze leques do lado de cá também bom agora vamos trabalhar a volta de número nove eu vou começar caminhando com dois pontos baixíssimos e vou trabalhar um leque sobre esse leque de base então começo com as três correntes Trabalhou o leque? Laça. Vem para as correntes do próximo leque, faz outro leque. Completou o leque? Só laçar. Vem para as correntes do próximo leque, trabalhar outro leque. Então, nós vamos com esse padrão até fazer 11 leques. Eu vou fazer os meus. Trabalhei os meus 11 leques do início da volta 9. Agora. Eu vou fazer aqui o total de cinco grupos de três pontos altos separados por duas correntes. Então, depois do meu leque de número 11, eu faço duas correntes: uma, duas, laço, venho sobre esses três pontos altos, e aqui trabalho mais três pontos altos, fazendo um ponto alto para cada ponto de base. Depois dos três pontos altos faço uma duas correntes laço venho sobre o ponto baixo que está aqui nas correntes desse leque e sobre esse ponto baixo faço três pontos altos então introduzindo aqui no ponto baixo Fez os três pontos altos sobre o ponto baixo faz duas correntes. Próximo grupo de três pontos altos, mais três pontos altos, fazendo um para cada de base. Depois dos três pontos, duas correntes. Próximo ponto baixo, mais três pontos altos. Fez os três pontos sobre o ponto baixo, faz duas correntes. Próximo grupo de três pontos altos, mais três pontos altos. Então, aqui está, trabalhei. Um, dois, três, quatro, cinco grupos de três pontos altos, separando todos eles aqui com duas correntes. E, olha, nesse pedaço aqui da peça, é, essa parte, ela vai ficar um pouco mais reta, e essa aqui, bem arredondada. Então, os, as partes que nós temos, os onze leques, elas vão ficar bem redondinhas. E essas partes que nós temos, os grupos de três pontos altos, ela vai ficar aqui mais reta. Isso é normal. Então, não estranhe achando que seu tapete não tá ficando bem redondo, porque ele não vai ficar realmente redondo. A intenção é que ele fique realmente mais reto assim, essa parte aqui dos grupos de três pontos altos, para no final a gente ter o resultado que eu mostrei lá no começo do vídeo para vocês. Bom, depois desse quinto grupo de três pontos altos, eu vou fazer ainda duas correntes. E vou trabalhar um leque sobre esse próximo leque de base. E a partir daqui, nós vamos fazer 11 leques. Assim que completarmos os 11 leques, nós vamos trabalhar cinco grupos de três pontos altos separados por duas correntes, lá do outro lado, onde nós temos os grupos de três pontos altos aqui de base. Bom, então é só isso para trabalhar a volta de número 9. Eu vou completar a minha e venho. Trabalhei todo o restante da volta de número 9 aqui no final. Fiz também cinco grupos de três pontos altos, sempre separados aqui por duas correntes. Depois do quinto grupo de três pontos altos, fiz duas correntes. Prendi um ponto baixíssimo na terceira corrente, caminhei com mais dois pontos baixíssimos. Lacei mais uma vez e cortei o barbante cru. Agora vamos trabalhar a volta de número 10 com o barbante rosa. Então, para eu começar, eu vou laçar o barbante aqui na minha agulha. Eu vou pegar aqui do lado de cá nos leques que eu tenho nesse outro lado aqui, onde eu não tenho a emenda. Então, no primeiro dos 11 leques que eu tenho desse lado, eu vou prender aqui o barbante. Então, nas correntes do leque, eu prendo um ponto baixo, subo duas correntes. Viro aqui a ponta e prendo embaixo dos próximos pontos e vou trabalhar um leque sobre o leque de base com dois pontos altos, duas correntes e mais dois pontos altos. Então aqui está o meu primeiro leque da volta de número 10. Depois do leque, eu vou fazer uma corrente, vir para as correntes do próximo leque trabalhar outro leque. Fez o leque, é só fazer uma corrente próximo. Leque, mais um leque. Então, nós vamos com esse padrão aqui até construir 11 leques. Eu vou fazer os meus e vem. Trabalhei os meus 11 leques, todos eles separados aqui por uma corrente. Encontrei aqueles cinco grupos de três pontos altos que eu tenho aqui de base. Sobre eles eu vou trabalhar com o mesmo padrão que fiz aqui na base, então eu vou sempre fazendo duas correntes, três pontos altos, duas correntes, três pontos altos até completar cinco grupos de três pontos altos separados por duas correntes. então aqui uma duas correntes três pontos altos sobre esses três Depois dos três pontos altos, duas correntes. Vem no próximo grupo e aqui faz mais três pontos altos, trabalhando um por um. Fez os três pontos, duas correntes. Próximo grupo, três pontos altos. Eu vou completar aqui os cinco grupos e vem. Aqui está. Trabalhei um, dois, três, quatro, cinco grupos de três pontos altos, separando todos eles com duas correntes. Depois dessas duas correntes, eu começo a trabalhar aqui leque sobre leque e vou fazer desse lado também 11 leques. E entre cada leque eu sempre vou fazer uma corrente. Fez uma corrente, vem para o próximo leque, trabalha outro leque. Depois que completar os 11 leques separados por uma corrente, nós vamos encerrar lá a volta fazendo Cinco grupos de três pontos altos, igual acabei de mostrar aqui. Então vou completar a volta 10 e venho. Trabalhei todo o restante da minha volta de número 10. Depois de fazer esse quinto grupo de três pontos altos, fiz duas correntes e tenho aqui o leque inicial. Eu vou fechar então a volta de número 10 com um ponto baixíssimo na segunda corrente. Tenho um ponto baixo e duas correntes que equivalem ao meu primeiro ponto alto. Então na segunda corrente, prendo um ponto baixíssimo. Caminho com mais dois pontos baixíssimos até as correntes do leque. E agora vamos trabalhar a volta de número 11. A volta de número 11 ela é idêntica à volta de número 10. Então, nós vamos fazer ponto sobre ponto. Então, vou fazer leque sobre leque. Aqui começo com as três correntes. Depois do leque, uma corrente. Outro leque no leque de base, e vamos assim pelos 11 leques que temos aqui de base. Fez o leque, só fazer uma corrente e trabalhar mais um leque. Eu vou fazer os 11 leques e vem. Trabalhei os 11 leques separados por uma corrente. Encontrei os cinco grupos de três pontos separados por duas correntes. Então, depois do leque 11, eu começo a fazer duas correntes. E três pontos altos sobre os três pontos altos de base. Fez os três pontos altos, faz duas correntes. Próximo grupo, mais três pontos altos. Bem, então, olha, igualzinho o que nós fizemos na volta de número 10. Então, eu vou completar o restante da volta 11 com essa orientação e vem. Completei a volta de número 11 seguindo o padrão que orientei. Encontrando o início, fechei com um baixíssimo na terceira corrente, em seguida, caminhei com mais dois pontos baixíssimos até as correntes do leque. E agora vamos trabalhar a volta de número 12. Eu vou trabalhar aqui leque sobre leque, então faço três correntes para iniciar a volta. Trabalhei um leque sobre o leque de base. Agora eu faço uma, duas correntes. Fez as duas correntes. É só vir para o próximo leque e trabalhar outro leque. Fez o leque. Uma, duas correntes. Próximo leque, outro leque. E nós vamos com esse padrão de trabalhar leque sobre leque e separar todos os leques com duas correntes até completar aqui 11 leques. Eu vou fazer os meus e vem. Trabalhei os 11 leques, todos eles separados aqui por duas correntes. Encontrei os cinco grupos de três pontos altos de base. Então, depois do leque 11, eu continuo fazendo aqui duas correntes. E três pontos altos sobre os três pontos altos de base. Fez os três pontos altos, faz duas correntes. Próximo grupo mais três pontos altos. Então vamos fazer aqui cinco grupos de três pontos altos separados por duas correntes. Vou fazer os meus. Trabalhei os cinco grupos de três pontos altos separados por duas correntes. Agora é só fazer aqui duas correntes e voltar a trabalhar leque sobre leque. Vamos fazer 11 leques aqui nesse lado também. Todos os leques separados por duas correntes. Quando completarmos os 11 leques separados por duas correntes, trabalhamos do lado de lá cinco grupos de três pontos altos separados por duas correntes para encerrar a volta. Então, vou completar a volta 12 com essa orientação e vem. Completei todo o restante da minha volta de número 12, encontrando o início e fechei com um ponto baixíssimo na terceira corrente. E toda vez que eu completo uma volta, eu estendo a minha peça. Então, estenda a sua peça também, cada vez que você completar uma volta, que o resultado final do trabalho fica muito melhor do que se você for fazendo a peça sem estender a cada volta que você completa. Bom, então agora vamos trabalhar a volta de número 13. Aqui no início da volta 13, nós vamos fazer 11 leques, sempre separados por três correntes. Então, aqui para começar, caminho com dois baixíssimos, subo três correntes e trabalho aqui um leque sobre esse leque de base. Aqui está meu primeiro leque da volta de número 13. Agora faço uma, duas, três correntes. Fez as três correntes, vem para o próximo leque e trabalha outro leque. Fez o leque, faz uma, duas, três correntes. Laça, próximo leque, mais um leque. Bem, então nós vamos com esse padrão. Até trabalhar aqui 11 leques separados por três correntes. Vou fazer os meus e vem. Trabalhei os 11 leques sempre separados por três correntes. Encontrei aqui os grupos de três pontos altos de base. Aqui eu vou trabalhar cinco grupos de três pontos altos separados por duas correntes. Então, igualzinho o que eu fiz aqui na volta de base. Então, depois do leque 11, duas correntes. Três pontos altos sobre os três de base. Fez os três pontos altos, faz duas correntes. Fez os três pontos, duas correntes. Eu vou completar aqui os cinco grupos de três pontos separados por duas correntes e vem. Trabalhei os cinco grupos de três pontos altos sempre separados aqui por duas correntes. Depois dessas duas correntes, então, começo a trabalhar leque sobre leque do lado de cá. Os leques dessa peça são sempre iguais, com dois pontos altos, duas correntes e mais dois pontos altos. E aqui na volta 13, os leques são separados com uma, duas, três correntes. Completando aqui esses 11 leques, então é só trabalhar os cinco grupos de três pontos altos do lado de lá para encerrar a volta. Vou completar a minha e venho. Trabalhei todo o restante da minha volta de número 13, encontrando o início, fechei com um baixíssimo na terceira corrente e caminhei com mais dois pontos baixíssimos até o intervalo de correntes aqui do leque. Agora vamos trabalhar a volta 14. A partir da volta 14 até o final aqui do nosso trabalho, essa parte aqui dos leques ela sempre vai permanecer leque sobre leque e três correntes de intervalo entre cada leque. Então, aqui para começar, eu faço três correntes que equivalem ao primeiro ponto alto e completo aqui o meu leque de dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos. Depois de trabalhar o leque, faço três correntes: uma, duas, três. Venho para o próximo leque aqui. Repito, mais um leque e vamos assim até completar 11 leques separados por três correntes. Vou fazer os meus. Trabalhei os meus 11 leques, sempre separados aqui por três correntes. Encontrei os grupos de três pontos altos, e a partir daqui. Nós vamos começar a aumentar os intervalos de correntes que temos aqui entre esses grupos de três pontos altos. Então, na volta 14, depois do meu leque de número 11, eu vou fazer uma, duas, três correntes e trabalhar três pontos altos sobre esses três de base. Depois dos três pontos altos, uma, duas, três correntes. Vem para o próximo grupo e mais três pontos altos. Então, os intervalos de correntes aqui entre os grupos de três pontos altos serão sempre feitos com três correntes. Agora, faço três correntes: três pontos altos, três correntes: três pontos altos. E vamos assim até encontrar aqui o próximo leque. Então, vou fazer aqui os meus grupos de três pontos altos e vem. Trabalhei cinco grupos de três pontos altos, sempre separando aqui com três correntes. Agora, começo a trabalhar leque sobre leque e entre cada leque faço três correntes e vamos assim até completar aqui os onze leques. Completando os onze, trabalha do lado de lá, fazendo cinco grupos de três pontos altos separados por três correntes para encerrar a volta. Vou completar o restante da volta 14 com essa orientação e vem. Trabalhei todo o restante da minha volta de número 14, seguindo o padrão que orientei. Depois dessas últimas três correntes, eu fechei com um ponto baixíssimo na terceira corrente, em seguida, caminhei com mais dois baixíssimos até o intervalo de corrente desse leque. E. Iniciei a minha volta de número 15. E aqui eu trabalhei 11 leques separados, sempre por três correntes. Lembrando aqui mais uma vez que os leques dessa peça são todos trabalhados com dois pontos altos, duas correntes e mais dois pontos altos. Depois do meu leque 11, encontro os cinco grupos de três pontos altos. Na volta de número 15, nós vamos trabalhar quatro correntes de intervalo entre cada um desses grupos de três pontos, então depois do leque onze eu faço uma, duas, três, quatro correntes, três pontos altos sobre esses três de base Depois dos três pontos altos, uma, duas, três, quatro correntes. Três pontos altos no próximo grupo. E vamos continuar com esse padrão de fazer quatro correntes. No total, nós vamos fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis vezes esses intervalos de quatro correntes aqui entre os grupos de cinco pontos altos. E completando o intervalo de quatro correntes depois desse último grupo de três pontos, eu volto aqui a trabalhar leque sobre leque. E três correntes de separação entre cada um dos leques. E completando aqui os 11 leques, vamos chegar nos grupos de três pontos altos lá do outro lado. E lá vamos trabalhar igual aqui, fazendo quatro correntes de intervalo entre cada grupo de três pontos altos até encerrar a volta. Eu vou completar a minha volta 15 com essa orientação. E vem. Trabalhei. Todo o restante da minha volta de número 15 com o padrão que orientei aqui no final também fiz um, dois, três, quatro, cinco, seis intervalos com quatro correntes. Depois do sexto intervalo com quatro correntes, eu fechei com um ponto baixíssimo na terceira corrente, caminhei com mais dois baixíssimos e iniciei a minha volta de número 16 fazendo leque sobre leque separando. Um leque do outro sempre com três correntes. E trabalhei aqui o total de 11 leques. Depois do leque de número 11, eu encontrei aqui o primeiro intervalo de quatro correntes e os grupos de três pontos altos. Na volta 16, nós vamos aumentar uma corrente aqui em cada um desses intervalos. Então, vamos fazer intervalos com cinco correntes. Entre os grupos de três pontos altos. Os três pontos altos aqui, eles nunca vão mudar nas voltas, só apenas os intervalos de correntes que nós vamos aumentando uma corrente a cada volta. Então, lá de baixo fiz quatro, nessa, faço cinco correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco. Fez as cinco correntes, só trabalhar três pontos altos. Trabalhou os três pontos altos sobre os três de base de novo faz uma duas três quatro cinco correntes. então a única coisa que está mudando aqui nessa volta é a quantidade de correntes aqui e o restante é tudo igual leque sobre leque separado por três correntes grupo de três pontos altos sobre grupo de três pontos altos e os intervalos aqui então a única coisa que muda né com cinco correntes aqui cada um. Dos seis intervalos que nós fazemos aqui entre os grupos de três pontos altos, bom, então é só isso para trabalhar a volta de número 16. Eu vou completar a minha com essa orientação. E vem, trabalhei todo o restante da volta 16 aqui no final. Fiz um, dois, três, quatro, cinco, seis intervalos de cinco correntes. Fechei com um ponto baixíssimo, caminhei com mais dois pontos baixíssimos, iniciei. A volta 17. E aqui no início da volta 17, tudo permanece igual ao que nós já estamos fazendo nas voltas anteriores. Leque sobre leque separados aqui sempre por três correntes e fazemos o total de 11 leques e depois do leque de número 11, aqui na volta de número 17, eu vou trabalhar intervalos com seis correntes. Vou fazer aqui seis intervalos com seis correntes entre os grupos de três pontos altos, a única coisa que vai mudar aqui na volta 17. Faço depois do leque 11: uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntes. Fez as seis correntes, faz três pontos altos sobre esses três de base. Bom, então. Como eu já falei, é a única coisa que vai ficar diferente aqui da volta anterior, né? Porque na volta anterior fizemos cinco correntes aqui de intervalo. Nessa volta estamos fazendo seis correntes entre cada grupo de três pontos altos. Assim que nós completarmos o sexto intervalo aqui de seis correntes, nós voltamos a fazer leque sobre leque separado por três correntes e encerramos lá o final da volta, igual acabei. De orientar aqui seis correntes entre cada grupo de três pontos altos, então vou completar a volta 17 com essa orientação. E vem completei a minha volta 17, fechei com o baixíssimo, caminhei com mais dois baixíssimos até as correntes e iniciei a volta de número 18 trabalhando aqui 11 leques, todos eles separados por três correntes. E depois do leque de número 11, eu vou trabalhar. 1 2 3 4 5 6 7 correntes. Na volta 18, nós vamos fazer intervalos de 7 correntes entre os grupos de 3 pontos altos que temos de base. Depois de cada grupo de três pontos altos, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete correntes e mais três pontos altos. No total, nós vamos fazer então seis grupos com sete correntes aqui entre os grupos de três pontos altos. E essa é a única diferença que vai haver aqui na volta de número 18. Todo o resto permanece a mesma coisa, leque sobre leque. Separando os leques sempre três correntes e três pontos altos sobre cada grupo de três pontos altos que temos de base. Então a única diferença realmente são os intervalos de correntes aqui entre os grupos de três pontos altos que são feitos com sete correntes aqui na volta de número 18. Então eu vou completar todo o restante dessa volta com essa orientação e vem. Completei todo o restante da minha volta de número 18, e depois desse intervalo de sete correntes, eu fechei a volta com um ponto baixíssimo na terceira corrente que fiz para iniciar. E deixa eu te falar uma coisa aqui: olha, assim que você completa cada uma das voltas a partir aqui dessa terceira volta, voltando aqui atrás, você pode ter a impressão de que está levantando aqui. Os leques quando você vai estender a peça. Então, é só você puxar um pouquinho, assim que ele assenta certinho. Bom, então, agora vamos continuar. Depois de fechar com o ponto baixíssimo, caminhei com mais dois baixíssimos até as correntes e iniciei a minha volta de número 19. E aqui, continuei trabalhando com leque sobre leque e três correntes entre cada um dos leques. E fiz. 11 leques. Depois do leque de número 11, eu tenho sete correntes aqui de base. Então, esse pedacinho aqui agora vai mudar um pouco o padrão de trabalhar. Então, depois do meu leque de número 11, eu vou fazer apenas uma corrente só uma. Vou laçar, vir nas sete correntes que eu tenho de base e vou contar. Uma, duas, três, quatro correntes. Na quarta corrente, eu vou atravessar a agulha pelo meio e vou trabalhar um ponto alto. Fez esse ponto alto, faz uma, duas, três correntes. Fez as três correntes, volta na mesma corrente de base, onde já tenho esse ponto alto, atravesso de novo aqui na mesma corrente e faço mais um ponto alto. Então, olha aqui usando a minha quarta corrente de base, eu trabalhei um ponto V com um ponto alto, três correntes e mais um ponto alto. Agora eu faço uma corrente, só uma. Venho para o grupo de três pontos altos e aqui trabalho três pontos altos. Completou o grupo de três pontos altos, é só fazer uma corrente, laçar, contar aqui de base. Uma, duas, três, quatro correntes. Na quarta corrente, que é a corrente que está aqui bem no meio desse intervalo, então, eu trabalho o que ele vê. Com um ponto alto, depois do ponto alto, três correntes e mais um ponto alto na mesma corrente de base. Depois desse V, faço uma corrente apenas e trabalho três pontos altos sobre esses três de base. Então, nós vamos trabalhar por seis vezes usando aqui, né, todos os seis intervalos de sete correntes de base com uma corrente, um ponto alto na quarta corrente, três correntes mais um ponto alto na quarta corrente e uma corrente. E vem trabalhar os três pontos altos sobre os três pontos altos que nós temos de base. Então, vou fazer aqui. Os meus seis intervalos com esse padrão e venho. Bem, então, aqui trabalhei uma, duas, três, quatro, cinco, seis vezes com o padrão que eu orientei de fazer o V com três correntes aqui entre os grupos de três pontos altos. Depois do sexto V, eu encontrei aqui o leque de base e a partir daqui. Eu começo a trabalhar leque sobre leque, separando aqui com três correntes. E vou com esse padrão até encontrar os intervalos de sete correntes lá do outro lado. E encontrando, eu trabalho com o mesmo padrão que mostrei para vocês desse lado aqui. Bem, então é dessa maneira que é trabalhada a volta 19, vou completar a minha e venho. Trabalhei todo o restante da volta de número 19. Depois de fazer aqui esse último intervalo com uma corrente, o V e mais uma corrente, eu fechei com um ponto baixíssimo na terceira corrente que fiz para iniciar. Bem, e agora vamos trabalhar a volta de número 20. A volta 20 é a última volta que nós vamos fazer contornando aqui ao redor de toda a peça. Bem, então para começar a volta 20, eu faço da seguinte maneira: volto aqui. No mesmo local onde eu fechei com o ponto baixíssimo, na terceira corrente aqui, introduzo a agulha aqui novamente, busco uma linha e faço aqui um ponto baixo. Venho para o ponto alto à frente, faço aqui mais um ponto baixo. Então, fiz dois pontos baixos aqui no início. Agora, eu subo três correntes. E vou fazer um ponto picô, pegando aqui no topo desse segundo ponto baixo. Então, atravesso aqui por duas linhas do ponto baixo, busco uma laçada através dessas linhas e faço outro ponto baixo. Então, aqui o meu picô. Agora, eu venho no intervalo de duas correntes, bem aqui, no final do intervalo, e faço mais um ponto baixo. Então, olha, ficou dessa maneira sobre o primeiro leque. Dois pontos baixos sobre esses dois pontos de base, um picô sobre o segundo ponto baixo e mais um ponto baixo no intervalo de correntes. Em seguida, eu vou trabalhar seis correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Laço, venho nesse próximo leque, e a partir dele, eu vou trabalhar o total de nove leques separados por três correntes. Então, vem aqui trabalho o leque então aqui trabalhei um leque de dois pontos altos duas correntes dois pontos altos sobre esse leque aqui de base agora faço os três correntes aqui é igual né o que nós estávamos fazendo nas voltas anteriores leque três correntes próximo leque mais um leque e vamos até completar nove leques. Eu vou fazer os meus e vem. Bem, então, aqui é o início da minha volta de número 20, aqui meus pontos baixos com o picô, seis correntes. E a partir daqui, trabalhei leque sobre leque, todos eles separados por três correntes, e fiz o total de um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove leques. Depois do leque nove, eu ainda tenho um leque aqui de base. Então, vou trabalhar sobre esse leque da seguinte maneira: depois do leque nove, faço uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntes, venho nas correntes desse leque, e aqui eu vou trabalhar dois pontos baixos, um. E dois depois desse segundo ponto baixo aqui nas correntes eu faço um picô. Depois desse picô, eu pulo um ponto alto, venho no último ponto alto aqui do leque, e aqui faço um ponto baixo. Depois de trabalhar esse ponto baixo, eu vou laçar e vir nessas três correntes que eu tenho aqui no ponto V e trabalhar o total de nove pontos altos, tudo aqui nessas três correntes do V. Então, aqui, usando as três correntes do V, eu trabalhei. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove pontos altos. Depois que faz aqui os nove pontos altos, eu venho no primeiro ponto alto desses três e prendo um ponto baixo. Fez o ponto baixo, faz um picô sobre ele, trabalhando aqui as três correntes. completou aqui o picô pula esse ponto alto do meio vem aqui no último dos três e prende outro ponto baixo depois do ponto baixo eu laço e venho direto para essas três correntes aqui que eu tenho no V e de novo trabalho nove pontos altos vou fazer os meus nove e venho Bem, trabalhei mais nove pontos altos agora é só fazer o ponto baixo aqui no primeiro ponto alto. Trabalhar um picô sobre esse primeiro ponto baixo. Depois pulo o ponto do meio e mais um ponto baixo no ponto seguinte, igualzinho. Mostrei para vocês aqui. e depois do ponto baixo é só vir para essas três correntes do V e novamente nove pontos altos. Depois para passar aqui para o outro grupo de nove pontos altos, então ponto baixo picô, ponto baixo, sobre os três pontos altos de base. E nós vamos assim por todos os V's que nós temos aqui na volta. No total vamos fazer seis grupos de nove pontos altos separados aqui com ponto baixo picô. Então eu vou fazer aqui os meus e vem. Trabalhei os seis grupos de nove pontos altos, separados aqui pelo picô e os pontos baixos. E agora, eu vou começar a trabalhar sobre os leques. Então, depois do sexto grupo de nove pontos altos, eu venho no primeiro ponto alto desse leque que tem aqui logo à frente e faço um ponto baixo sobre ele. Sobre esse ponto baixo trabalho um picô com as três correntes. Depois de trabalhar esse picô, eu vou pular esse ponto alto e trabalhar dois pontos baixos nesse intervalo de correntes do leque. Depois desses dois pontos baixos, vou fazer seis correntes: uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Vir para o próximo leque e a partir dele vou trabalhar leque sobre leque separado por três correntes até o total de nove leques. Então, depois do leque, uma, duas, três correntes, próximo leque, outro leque. Vamos assim até fazer nove leques. Vou fazer os meus e vem. Trabalhei os nove leques separados aqui por três correntes tenho ainda aqui de base um leque logo à frente então depois do meu leque de número nove eu vou fazer as seis correntes uma duas três quatro cinco seis venho nas correntes desse próximo leque trabalho aqui dois pontos baixos sobre esse segundo ponto baixo faço um picô Depois do picô, eu pulo esse ponto alto, venho no último ponto alto que do leque faço outro ponto baixo. Fez esse ponto baixo, agora então começamos a trabalhar os nove pontos altos em cada V aqui que temos de base, igualzinho eu mostrei do lado de lá. Depois de trabalhar os nove pontos altos no V, então, venho nos três pontos altos de base, trabalho um ponto baixo no primeiro ponto e um picô sobre esse ponto baixo. Depois do picô, pulo o ponto alto do meio e no último ponto alto aqui do grupo, faço outro ponto baixo, laço e venho fazer mais nove pontos altos nas três correntes do próximo V. Bom, então. Eu vou completar aqui o restante da minha volta seguindo essa orientação e vem. Trabalhei todo o restante da volta 20 seguindo o padrão que orientei. Depois de fazer aqui o sexto grupo de nove pontos altos, no final da volta eu encontro o primeiro ponto baixo que fiz para começar essa volta. Aqui eu atravesso a agulha no primeiro ponto baixo e prendo um ponto baixíssimo. Em seguida laço mais uma vez e corto a minha linha. Depois de cortar a linha, eu estendi a minha peça. Bem, e eu estendi a peça da seguinte maneira: aqui onde tenho os grupos de três pontos altos, eu puxei as correntes nesse sentido, puxando para o lado aqui, não para fora, para o lado, para as laterais aqui. Então estende um pouco as correntes dos dois lados e puxa para cá. Os leques, eu estendi também, puxando um pouquinho aqui as correntes, estendendo as correntes primeiramente e em seguida, eu estendi para fora, nesse sentido aqui os leques. Bem, então note que depois de estender a peça, o trabalho, ele fica no formato oval aqui, olha. Não fica redondo, ele fica oval. Bem, e agora, nós vamos continuar o trabalho fazendo voltas de vai e vem, usando esses nove leques que nós temos aqui de cada lado. Então, primeiro, vou trabalhar esse lado aqui, sobre esses nove leques que tem desse lado, e depois que eu completar todo esse lado, eu vou trabalhar o outro lado usando esses outros nove leques que tenho do lado de cá. Bem, então, para começar aqui. As voltas de vai e vem. A primeira coisa que você vai fazer é conferir se os seus pontos altos aí estão todos com o direito voltado aqui para cima, todos eles voltados para você. Bem, então vamos continuar aqui. O local onde eu cortei o barbante na volta 20, tenho esse primeiro leque dos nove aqui. Nesse local, eu vou amarrar novamente o barbante rosa. E eu vou trabalhar aqui nove leques separados por três correntes. Então, depois de amarrar a linha, eu vou subir três correntes que vão equivaler ao meu primeiro ponto alto. Depois das três correntes, faço mais um ponto alto, duas correntes e mais dois pontos altos. Então, aqui fiz o meu leque com dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos. A ponta inicial aqui eu prendi por debaixo dos pontos que trabalhei nesse leque. Agora é só fazer três correntes de separação: uma, duas, três. Vir para o próximo leque e trabalhar outro leque com dois pontos altos, duas correntes e mais dois pontos altos. Fez o leque, faz três correntes, uma, duas, três. Vem para o próximo leque, aqui trabalha outro leque. Então nós vamos com esse padrão até fazer o total de nove leques. Eu vou fazer aqui os meus e venho. Bem, então esse aqui, o primeiro leque que eu fiz dessa primeira volta de vai e vem. Então eu trabalhei um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove leques. Todas as vezes que você completar aqui uma dessas voltas, você estende um pouquinho essas três correntes. E depois de trabalhar o leque nove, eu vou virar a minha peça pelo lado do avesso e vou caminhar com dois pontos baixíssimos até chegar aqui nas correntes do leque. Então, olha, eu estou com a linha sobre esse ponto alto, venho para o ponto alto à frente, faço aqui um ponto baixíssimo e mais um baixíssimo nas correntes. Chegando nas correntes do leque, nós vamos trabalhar outro leque sobre esse leque. Então, eu subo três correntes, faço mais um ponto alto, duas correntes e mais dois pontos altos. Aqui está o meu primeiro leque da segunda volta. Agora é só ir trabalhando três correntes de separação e leque sobre leque. Até completar nove leques, eu vou fazer os meus e venho, bem. Então, aqui de novo, trabalhei nove leques. Depois do leque de número nove, eu vou laçar aqui mais uma vez e vou cortar o meu barbante. Bem, antes de continuarmos, eu vou mostrar para vocês como que eu arremato essas pontas aqui de linhas a cada duas voltas aqui nessa parte. Nós vamos cortar aqui o barbante. Então, eu arremato essas pontas da seguinte maneira. Essa aqui é a pontinha que eu tenho do local aqui onde eu amarrei para começar aqui a primeira dessas duas voltas. Então, eu passei essa ponta pelo meio aqui dos pontos do leque. Agora, eu abro ao meio essa pontinha. Fico com três fios aqui de cada lado, e venho aqui, olha, tenho um ponto alto bem do lado aqui do leque. Então, então, passo a minha agulha pelo topo desse ponto alto, busco aqui a metade através desse ponto e faço aqui dois nozinhos. Depois de trabalhar esses dois nozinhos, eu vou atravessar a minha agulha pelo meio dos pontos aqui do leque em direção aqui onde está a minha ponta. Saiu com a agulha aqui, pega esses fios aqui e passa pelo meio dos pontos. Saiu aqui do outro lado, é só cortar aqui bem rente. E essa ponta já está arrematada. Essa ponta aqui que eu cortei agora, eu faço assim: ó, viro aqui o ponto pelo lado do avesso e tenho essa linha aqui logo. Próxima do local aqui onde eu cortei o barbante. Então, atravesso a agulha por essa linha, passo aqui a ponta e vou descer aqui até chegar nos pés aqui desses pontos do leque. Então, ó, passei por esse fio, agora venho aqui no de baixo, passo aqui também. Então, aqui, olha, eu já estou bem próximo aqui ao pé dos pontos altos. Chegando aqui, eu abro essa ponta ao meio. E depois de abrir a ponta, eu venho no topo desse ponto alto, atravesso a agulha aqui e passo metade dos fios por aqui. E agora novamente faço aqui dois nozinhos, prestando atenção também, se não está repuxando aqui o meu ponto. Depois de fazer esses dois nozinhos. Eu vou atravessar a agulha aqui pelo pé, aqui dos pontos do leque, até sair ali perto da ponta. Saiu aqui perto da ponta, laça esses fios e passe pelo meio desses pontos. Saindo aqui do outro lado, é só cortar bem rente e já está arrematado também. Bom, então assim que eu vou arrematar aqui essas voltas de vai e vem. Bem, e agora vamos continuar. Bem, então aqui está a segunda volta em que eu trabalhei os nove leques. Essa volta está com os pontos com o direito aqui voltado para mim e a primeira volta com o avesso. Então, para eu começar a próxima volta, a primeira coisa que eu vou fazer vai ser virar aqui a peça. Ficar com essa última volta que eu trabalhei com os pontos com o avesso voltado aqui para mim. Para começar a próxima volta, eu vou amarrar a linha rosa nas correntes do segundo leque que eu tenho. Então, aqui o primeiro dos nove, venho no segundo, e nas correntes do segundo leque, eu amarro o barbante. Depois de amarrar o barbante, eu vou trabalhar um leque sobre esse leque de base. Então, faço as três correntes: um ponto alto, duas correntes e mais dois pontos altos. Aqui está o meu primeiro leque. Nessa volta, nós vamos trabalhar o total de sete leques, sempre separados por três correntes. Depois do leque, uma, duas, três correntes. Vem para as correntes do próximo leque, aqui faz outro leque. Fez o leque, faz uma, duas, três correntes. Próximo leque, mais um leque. Então, olha, nessa parte que nós estamos fazendo aqui agora, os leques vão permanecer sempre iguais, as três correntes de separação também sempre iguais. A única coisa que vai mudando é que a cada duas voltas nós vamos fazer dois leques a menos. Então, nessas duas voltas eu fiz nove leques. Agora, nessa e na próxima volta eu vou fazer sete leques separados por três correntes. Bom, então eu vou aqui completar essa volta e venho. Bem, então aqui trabalhei um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete leques. Sobrou o vazio de base aqui. O último leque, o primeiro lá também ficou vazio. Agora é só virar a peça e vamos caminhar com dois pontos baixíssimos até as correntes do leque. Chegando nas correntes, então eu trabalho outro leque sobre esse leque de base. Eu subo as três correntes, um ponto alto, duas correntes e mais dois pontos altos. Depois do leque, então são sempre três correntes: uma, duas, três, e vem para o próximo leque. Faz outro leque. Vou completar aqui os sete leques separados por três correntes. E vem trabalhei os sete leques separados por três correntes. Depois do sétimo leque, eu lacei mais uma vez e cortei aqui a minha linha. Agora eu viro a peça e venho no segundo dos sete leques que eu tenho aqui. Então esse é o primeiro do sete, esse é o segundo. No segundo, vou amarrar a minha linha. E depois de amarrar a linha, então, eu subo três correntes e trabalho um leque sobre esse leque de base, o leque sempre todos iguais. Então, aqui está o primeiro leque dessa volta. Agora, eu faço três correntes, venho para as correntes do próximo leque, aqui trabalho outro leque. E nós vamos com esse padrão. Até construir o total de cinco leques, vou fazer os meus. Bem, então aqui eu trabalhei um, dois, três, quatro, cinco leques. Fez esses cinco leques, nós viramos a nossa peça. Depois de virar a peça, caminhamos com dois baixíssimos e chegamos nas correntes do leque. Aqui eu faço outro leque sobre esse leque de base. Depois, uma, duas, três correntes e vem para o próximo leque faz outro leque. Vamos fazer cinco leques aqui também. Vou fazer os meus e vem. Bem, trabalhei um, dois, três, quatro, cinco leques aqui na segunda volta. Completando o quinto leque, eu cortei o meu barbante e em seguida eu virei a peça. Então, estou com esses pontos aqui dessa última volta com o avesso aqui voltado para mim. E, novamente, amarrei o rosa... No segundo leque aqui do cinco. Primeiro do cinco, segundo, amarrei a minha linha aqui. Eu vou fazer leque sobre leque, separados aqui por três correntes, até construir o total de três leques. Então, depois de eu completar aqui os três leques, eu vou virar a peça. Vou caminhar com dois pontos baixíssimos e vou de novo fazer uma voltinha com mais três leques separados por três correntes. Eu então, vou ficar com duas voltas de três leques separados por três correntes, igualzinho. Nós estamos fazendo aqui nas outras partes. Então, aqui fiquei com duas voltas de cinco leques. Agora vou ficar com duas voltas de três leques. Eu vou fazer essas duas voltas com os três leques e vem. Bem, então aqui está. Trabalhei. As minhas duas voltas fazendo apenas três leques, cada uma dessas duas voltas, completando a segunda volta, eu cortei aqui a linha e amarrei novamente o rosa no leque que fica aqui, bem no meio dos três, né? No segundo leque aqui que está bem no meio, e aqui eu vou subir três correntes, vou fazer mais um ponto alto. E sobre esse ponto alto, vou fazer um ponto picô com cinco correntes. Então, aqui subo uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Volto no topo do ponto alto, pego por duas linhas aqui. Depois de buscar aqui uma linha pelo topo do ponto alto, faço um ponto baixo. Então, aqui tem um picô com cinco correntes. Agora, faço mais dois. Pontos altos aqui Então olha ficou dessa maneira depois de trabalhar esse ponto alto então eu vou laçar e vou cortar a minha linha bem então aqui está completo esse primeiro lado e a peça está dessa maneira agora nós vamos fazer essas sete voltas que fizemos aqui desse lado usando os nove leques que nós temos. Do lado de cá. Bom, e para começar a trabalhar esse lado de cá, nós vamos fazer da mesma maneira que fizemos do outro lado. Venho aqui no primeiro dos nove leques que tenho e amarro a linha rosa nas correntes desse leque. E a partir daqui eu começo a trabalhar leque sobre leque. e vamos separar aqui todos os leques com três correntes uma duas três e vamos vir para o próximo leque repetimos outro leque então desse lado também primeira e a segunda volta terão nove leques separando todos os leques sempre três correntes o modo de amarrar a linha o modo de cortar a linha o modo de arrematar as pontas é tudo igual ao que eu orientei lá do outro lado bom então eu não vou ficar filmando Explicando aqui de novo, porque é igualzinho que eu já expliquei na outra ponta. Se você ainda tiver alguma dúvida, é só você voltar o vídeo no momento que eu inicio lá a trabalhar aquele outro lado e ir copiando tudo o que eu ensinei do lado de lá desse lado aqui também. Então, eu vou fazer aqui as minhas sete voltas, seguindo essa orientação que passei para vocês e vem. Bem, então aqui está. Completei o meu segundo lado, arrematei todas as minhas linhas e estendi a minha peça. E está encerrado aqui esse trabalho. Eu espero que você tenha gostado. Se gostou, por gentileza, deixe o seu like, o seu comentário e compartilhe esse vídeo com outras pessoas. E se quiser mais sugestões de passo a passo estou deixando aqui do lado algumas opções para você é só clicar nas imagens que você será levado ao vídeo. Se ainda não for inscrito em meu canal e quiser se inscrever é só clicar aqui na minha foto. Muito obrigada pela sua companhia e até breve com mais uma videoaula.